Ó, ó, cachorro mais brabo do Brasil. É Beck? Quem é o cachorro mais Beck. Ah, tá. Beck. Vem, Beck. Vem, Beck. Ixi, ele é muito bravo, muito veloz. Beck. Muito brabo. Cuidado com esse cachorro. Beck. a brabeza em vida? Beck. Eita, é bravo demais. É o Beck, vovozinho. Vem, é o Beck. Cadê?